Jesus, when you speak to me, I hope I'm listening to you. And that this heart of mine receives what is full of grace and whisper, whisper, whisper in my ear, and tell me words I thought I'd never hear. Show me, show me, show me what you see. Uma oração puritana, autodepreciação. Oh, Senhor, cada afeição, faculdade, sentido e membro meu me são uma armadilha. É pouco que vejo, mas invejo os que estão sobre mim, ou menosprezo os que estão abaixo. Desejo honra e riqueza dos poderosos, e sou orgulhoso e sem piedade para com os que andam os farrapos. A beleza que vejo é uma isca para a cobiça, e se vejo fealdade, sou inclinado ao desprezo e ao desdém. Com rapidamente difamações, gracejos vãos e falas temerárias rastejam em meu coração. Sou bonito, que combustível para o orgulho. Sou feio, que ocasião para lamúrias. Sou talentoso, quanto desejo o aplauso. Sou instruído, como menosprezo aos que não são. Estou em autoridade, como estou propenso a abusar da confiança em mim mesmo, fazer da minha vontade, privar a outros de alegrias, servir a meus próprios interesses e política. Sou inferior, quanto invejo a proeminência alheia. Sou rico, quanto me exalto. Tu sabes que essas coisas são armadilhas em razão de minhas corrupções, e que eu mesmo sou minha maior armadilha. Lamento que minhas apreensões sejam estúpidas, meus pensamentos maus, minhas afeições ridículas, minhas expressões fracas, minha vida inócua. Contudo, que podes esperar do pó senão leviandade, da corrupção senão maldade? Mantenha-me sempre atento ao meu estado natural, mas que eu jamais me esqueça do meu título celestial, ou da graça que pode tratar de cada pecado. I'm scared.